Atendendo às características, beneficia mais os tapadores puros, o caso do David Ribeiro, só que o David Ribeiro não tem estado muito constante, ele está na faculdade e este ano não tem, esperemos que ele na volta atual do futuro surja. Tenho o Gaspar Gonçalves, que é sempre um jogador a ter em conta, e o Luís também, e mesmo não sendo uma volta ao seu jeito, o Luís gostava mais de uma volta daquelas quando ganhou o Rafael Silva, chegada já a Carvoeiro. Durinha. Sim, aí o Luís defende-se muito melhor, é um corredor que finaliza muito bem. Não é muito ao jeito dele, mas foi como disse, pode haver uma surpresa num grupo, numa fuga, portanto. Isto, acho que é sempre um corredor a ter em conta. Ali. Recordo a corrida, parte às 12h40, de forma simbólica, 12h50, partida real. É Liberty Sures, líder da classificação geral individual, classificação por pontos, camisola encarnada branco cubic, camisola azul prévio da montanha, é a fundação do desporto e a camisola branca juventude. Isso é para ir bebendo aos bocadinhos, o Neurolito, sabe? O de Oralito faz bebendo. Já me tira um bisão, é melhor. Duas carteiras ou uma? Uma. É o de sais se alguém quiser. Cuidado, lá. É o de sais se alguém quiser. Os sais é para beber enquanto estão fresquinhos. Estás a precisar? Dá uma chefe ou continua? Dá, vai, deixa-te ir. Vai lá mais. Do meio para a frente. Eu tenho medo mais fundo. Vai. Aquela crow, tem que ser rápido. Olha, mentiras mais. Vem em um grupo de 20 gajos, só trazemos o Martin Gil. Os cafés vá aqui atrás buscar. Não puxas mais. Pega uma Coca-Cola. Estás a perceber? Qual está ali? Bom, tivemos a primeira etapa da Volta a Portugal do Futuro. Foi um começo muito difícil porque todas as equipas atacaram muito a corrida. A prova ficou marcada pela alta velocidade nos primeiros 50 km devido aos ataques. E assim a intensidade foi muito forte. Depois surgiu-se uma fuga, fruto dos vários ataques. O pelotão continuava a reagir, era ataques atrás de ataques, e a prova ficou marcada por isso. No final, tínhamos um corredor, dois corredores nossos na fuga. O César Martin Gil acabou por conseguir fazer terceiro, e o Luís manteve-se nos primeiros lugares. E penso que, apesar das dificuldades, foi um dia positivo.